Fazer apero, que mambi na babin que sal, jovem tinha bairro, e fiquei na bairro, passou. Yo! O fala bom estiba a Europa, ali o chega a Europa. O nasci de como a Europa, Ibaraca, de Fanado. Mamia catem, papé catem, liha, e posso frida. Na verdade, budingue, na verdade, budingue. Liki terra que subi todo mundo da trabalha. Liki terra que ninguém catapate o número 25. Ha, liga Guiné de, que não está sinta na bancadas, não no faz warga. Licenha catende, licenha catem. Comanda budingue, suma futseiro. Ah, nga mano garande, chefe de tudo chefes, chefe de tudo bandidos. Tudo menino que vem para estudar, ele que está desencaminhado. E está dando droga e dando álcool para você consumir. E tudo mal. Bah, parece azede. Então, como é que é? Aze? Como é que é? Está tudo fixe? Bine, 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 bine. Yaya, me encara para onde? O tenho agora cara conhecido. Bugunza chiga o capunta. Garande está fala. Se bu chiga oja quintes na baia que duspe. Baia que duspe a caupu um pé. E significa bom não perdeu já. Ai Deus. Então, como é que é? Está fixo o quê? Não tem que ali o que bem? Ah, bem, se mora espessado. Que se mora espessado? Não tem logo mora. Já mora ali na mora. Tudo mora? Já, com a minha tia, mano. Toma. Está tudo fixe? Está tudo fixe. Está nice. Já, bro, mas um cara parou, já? Um cara não parou? Já, claro. Já, ele é zon, ele é zon. Ele quer parar um pouco. Já, há muitos anos. Não. Não. Ele, mano, ele, mano! Foda-se! Irmão! Como é que é? Mano! Tá fixe? Foi bombar o tempo, mano! Bombar o tempo! Não tá, mano! Pera, vou lhe dar a caimão do monstro da bagelha, mano! Ah, esse é o problema! Vai, capo! Viu? Não, só mais! Ah, isso não é, mano! Tá na puta, certo? Tem que sentar na café, não tem que sentar. Vou ouvir o café? Vem, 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 tá mais. O pensa ligine, quem que cata paga conta, cata tene chabi. A os, na rua que buna dormi. Ha? Liga bisaude, kutabai anda te ora kumisti ubingu konki na Mumbai abro porta. A os, buna konki, toku bumunta fokoti. Coitadi, kospro kuna sibike ki Europa. Mira tudo, meu sobrinho também. Ai Deus. Cansa. Liga para vai buscar trabalho. Não, tudo era falar com uma miss de bem por tua assunto e se eles são canseira. Não, man cansa. Minha amiga, man cansa. Onde meu sobrinho com tenele, que minha irmã manda. Comer mundo. Tô com o trono, tá cansado de comprar comida tudo. Ah, era pra que não toca a porta assim. Aula quando dormir, né? Pega a tesoura na porta.
É, man cansa. Só comer. Tudo era comprar para o pai que lambo e vai. Não, man cansa, né, Simão? É? Não, é coisa nunca podia. Aze, Aze, então vou ligar como é que é? Não está vou ligar tudo. Já mano, minha tia fez um porta, catene cauri badia. Lande tudo. Tamo rob. Ali é casaco, viste. Bino, vai. A partir da hoje, uma se tranquilo. O tia, uma indurme na rua. Sério, me toca. E assim que tá fazendo a cauli. Bem Europa. Assim que tá fazendo a cauli. Prefiro ficar para aqui. Lá, e assumir compromisso do comendo bem recebido. Dos três dias, eu bem daqui bem bom a dormir, né? Sério. Epa! Yeah, man. Foda-se, caralho, boy. Eu vou só ocupar aqui, man. Salão, eu sou caralho, man. Niggas que está ali, que se pisou aqui, que não passa. Como é que é na chora, né, ainda, man? Niggas tudo raro. Porra, jangaripa, man. Yeah, esse brother, mano, ligou na sua vontade. Esse Janke Wali. É porque tá falecendo quatro quem? Onde? Ali, ligou na sua vontade. Ligou na sua vontade, os afiches. Calma, mano, calma, tem que fazer sempre. Tem que dar. Eu vou fazer um jogo. Yeah, puto tipo isso agora se velha, na velha, né? Tem paranoia, se puto não vê na rua, mano, cara, que não é possível, essa porra caralho, bro. Não é possível, puto dentro do velho era pano, ele está junto conosco, mano.
Se lembra de tudo, mano. Ah, bro, se vira, velho. Então, não é isso de tropa. É, mas, mano, se vira na chola, mano. Você vira, pai, está mais. Mas, eu vou te dizer, eu vou te dizer, não tem fire, vai, jovem, mano. Aquele é fato, mano, bro. Então, fato, mas. Mas, será? Eu tenho que ligar, então, contacta tudo, pra te ganhar. Tá bom, tá bom, tá bom. Contacta ele, tudo, meu filho. Tá bom, bro, não fone, não tinha nada, meu. Mas, é, pô, esse, mano, só tem que eu acho. É de 74, gang, gang. E a mãe esbisa. Já, o dos 96. Tudo tem na corção, mas tudo tem que salta puxa boia na parte. Mas louco, tem que ser efeito nem pra game. Tem que manter firme, bro. Manter firme, já. E aí, saco, já. Pega a puta de tabaco, meu. Puxa! Estás a vomitar ou quê? Pra caralho, a botem que ser firme. Pensando no respeito de cada um de vós. És menino não formado. Não pude ler, sigo não por mim. Porque ler se espelho não pega, que mulher pega, pá. É pá, eu tenho que ser aquele caso. Porque tu tens que ser. Sim, eu disse. A minha tia tem uma mão de suco lá, para olhar. Minha tia pega muito de dinheiro. Eu estava me comprando. Ando aqui com um bichinho de mão para lá, para o rico pé que está. A mim acha que vou ajudar porque eu vou subir de mão, sou muito grande. Sou uma mulher, irmã Maranha, disse que só. E há um bom ventinho. Falou.
me mata, mas um de ninguém.